Olá, vamos bordar comigo mais um barrado, trabalhando com a bainha desfiada e um ponto decorativo. Vamos lá! Medindo o espaço da bainha da máquina, a altura do pano, eu vou trabalhar puxando o primeiro fio com 6 centímetros. Vou tirar o primeiro fio. Puxo esse fio. Vamos trabalhar só tirando um fio. Até a lateral. Vou deixar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fios num oitavo, tiro mais um, e assim vou tirar, contar novamente até formar 6 fios tirados. E então, gente, está aqui tirado os 6 fios, como falei, deixando 7. E no oitavo a gente puxa o fio. E agora vamos trabalhar. Eu tirei em toda a extensão do pano, porque eu vou começar a trabalhar deste lado aqui, tá certo? Vou trabalhar com a linha Cleia dupla. Fazemos a amarração no avesso e conto 1, 2, 3, 4, 5 fios, olha. Deixo esses 5 fios. Aí coloco aqui nessa pontinha. E daqui para frente eu vou contar 10 fios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí puxo a linha. Aí volto para o mesmo local onde comecei e conto mais 10 fios aqui embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Volto, conto mais 10 fios para frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E assim eu vou trabalhar toda a carreira aqui. Eu volto formar o V e contar 10 fios embaixo. São 10 fios em cima e 10 fios embaixo o espaço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí venho e dou o espaço de 10 fios, repetindo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mais um, 10. E assim eu vou trabalhar toda a extensão do seu pano com esses V e o espaço de 10 fios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Puxo. E o avesso vai ficando esse detalhe aqui, só esses traços, certo? E assim você vai trabalhar toda a carreira e volto para mostrar a vocês a carreira seguinte. Começando a segunda carreira, com a linha dupla, eu coloco minha linha aqui onde já foi trabalhada, passo ela na agulha . Vou sair no mesmo local, viro para frente, veja, ela fica aqui nesta linha que foi já trabalhada. Aí venho até aqui, seguindo essa sequência aqui, e vou contar 10 fios que vai chegar na metade desse trabalho.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí volto para o mesmo local e saio aqui. Aí desço e conto mais 10 fios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Que observando é o meio desse trabalho. E vai formando esse detalhe. Aí volto para o mesmo local. Saio aqui. Aí venho, desço. E aqui embaixo eu conto mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E assim eu vou trabalhar toda a carreira, pegando aqui, não precisa contar, só vou colocar aqui onde trabalhei, vai ficando esses buraquinhos, e já saio aqui. Aí eu volto e vou completar esse balãozinho. E aqui embaixo é necessário a gente contar para não perder esses pontos, porque é importante essa contagem para não ficar esses detalhes tortos, entendeu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certinho. Venho, formei mais outro balão. Aí volto para o mesmo local trabalhado e já saio aqui. Esse trabalho a gente segue toda a sequência desse jeito. Vou mostrar aqui o avesso como tá ficando. Voltando e agora contando. Repetindo a contagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o avesso fica esse detalhe, continua os mesmos traços. Todo o avesso vai ficar trabalhado dessa forma, certo? E na frente, esse detalhe aqui. E assim você vai trabalhar toda a sequência do seu barrado com esses pontinhos e fazendo essa contagem. E volto aqui para mostrar a vocês a próxima carreira. Começando a terceira carreira, com a linha dupla, dou essa laçadinha, viro para o direito, vou aqui contar, vou sair aqui no centro disso aqui, que dará o espaço de 5 pontos para a parte da bainha da máquina, veja. 1, 2, 3, 4, 5. Eu saio aqui. Aí venho para este lado, essa pontinha aqui, com agulha aqui. A gente vai ficando com esse detalhe aqui nas laterais, dessa forma. Aí volto e aqui eu conto 10 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E se observar, é o centro deste aqui. Volto e já saio com a agulha aqui do mesmo jeitinho que trabalhamos, e assim vamos ficando com a terceira carreira com esse detalhe, ó, e as laterais com esse acabamento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí voltando e saindo aqui. E assim vou ficando com esse barrado. Veja como ele tá ficando lindo. E aqui vou mostrar a vocês o que vamos trabalhar com esse detalhe aqui na parte superior e na parte inferior, tá certo? A gente segue trabalhando assim. E o avesso, as linhas na mesma posição, só esses traços. Seguindo contando, é importante a contagem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Volto para o mesmo local e aqui. E volto para mostrar a vocês a continuidade. A quarta carreira vai ser igual a essa segunda. Se vocês observar, a linha vai sair aqui no meio. Não aqui nessa lateral. Aí eu venho, coloco a minha linha dupla, passo ela. Venho para frente. Aí venho para esta lateral, seguindo essa sequência aqui, ó. São cinco fios, contando. Um, dois, três, quatro, cinco. Desse centro à lateral. Aí venho, marquei cinco fios. Aí conto mais cinco para frente. No total de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E sigo do mesmo jeitinho. Volto. E vai ficando esse detalhe aqui. E do mesmo jeito, essa carreira já vai começar ela daqui. Esta é igual à segunda, começa aqui do meio para ficar esse detalhe certinho. E volto para mostrar aqui a vocês o acabamento que vamos fazer na parte superior e na parte inferior para dar esse detalhe, tá bom? Veja como vai ficando lindo. Fica esses buraquinhos, que foram os pontos trabalhados no mesmo local. E é para ficar mesmo esse detalhe. Agora vamos trabalhar com esse acabamento. Aí eu venho, faço minha amarração. No avesso, a linha é dupla, aí fica essa laçada. Coloco, saio aqui, olha, neste buraquinho onde foi trabalhado. Vou fazer uma pétala de margarida. Essa pétala eu vou deixar numa contagem de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 fios. A primeira pétala, essa é a pétala do meio. Aí prendo com um pontinho, no mesmo buraquinho, saio com a linha e vou fazer essa pétala menor com cinco fios, a metade. Vocês contem, são cinco fios. Um, dois, três, quatro, 5. Que estamos aqui no cantinho. Aí agora eu venho, saio com a minha linha aqui, agulha, observe. Dou um espaço até a metade. No centro daqui eu saio, coloco minha linha e venho para este outro detalhe. Ficou esse tracinho. Aí agora eu vou trabalhar três pétalas das laterais. As menores com cinco fios. Um, dois, três, quatro. Cinco. Prendo o pontinho e volto para o meio. A maior. São 10 fios e sigo essa sequência. Se vocês observar, vocês só é seguir também, se não quiser contar. Para ficar tudo no mesmo tamanho. Prendo e saio aqui. Agora, a pétala menor. A posição.
menor, que é com 5 fios e do mesmo tamanho dessa. Fiz a minha pétala menorzinha. Aí eu venho, prendo aqui e saio com a agulha aqui no centro. Venho com esse traço até aqui o outro centro. E já saio aqui para fazer outra pétala. Esse é o acabamento que vamos fazer em toda a extensão do pano, trabalhando com essas pétalas de margarida, ou pezinho de galinha, que pode. Há quem diga que esses parecem uns pezinhos de galinha. Esse é o acabamento e vamos fazer tanto na parte de cima como aqui embaixo. A gente vai fazer também. Sempre observando para ficar o mesmo tamanho de todos eles, tá certo? Prendi. Vou trabalhar aqui a última, que é. As das laterais são menores. Trabalhei a última e volto e saio com a linha aqui, ó. Olha a posição da linha, aqui no meio, no centro mesmo. Aí aqui eu não trabalho, eu venho com traço até essa lateral aqui e já saio aqui. Essa é a posição, é aqui que eu vou trabalhar. Fica todo esse detalhe. O avesso vai ficando esses detalhes e os traços e esse pontinho. E a frente você fica com esse barrado, com esse detalhe aqui e esse detalhe aqui. Vocês gostaram? Deixe seus comentários, compartilhe, se inscreva no canal que eu venho com mais barrado para a gente bordar juntas.